Então a gente tem o gesso crê, que é essa coisa meio amarelada aqui, ó, é o gesso de secagem lenta, né? O pigmento branco, que aqui a gente está trabalhando, um óxido de zinco. Então nós vamos misturar os dois elementos, pigmento e o que a gente chama de carga. Feito isso, nós vamos molhar e fazer empastamento prévio. Toda vez que for trabalhar com os pós, com os pigmentos, em pó, nós temos sempre que molhar para depois receber o aglutinante, que é a cola. Senão dá muito grumo na mistura. Água filtrada, tem que controlar a quantidade para não molhar em excesso. O pigmento, ele costuma ressecar um pouquinho, é meio difícil de misturar. Mas aí, ó, com uma colher cortada, essa colher foi cortada. Faz uma espátula, já dá uma ajuda. Essa base pode ser guardada, potes fechados, para ser usada depois. Pode fazer uma quantidade maior. Bom, a gente faz o empastamento prévio até essa consistência de mais de pasta de dente. Né? Bom, feito isso aqui, essa medida do gesso e do pigmento já foi medido a mesma quantidade de cola, né, que é o aglutinante. Aí eu vou misturar o aglutinante na massa já molhada, não pode esquecer disso, não pode colocar cola em cima dos pós, não, tem que sempre ter água primeiro. E aí, essa mistura tem que ficar em ponto de fio. Isso o que que é? Depois de colocar a cola, eu ponho mais água, até ela ficar mais rala. Vamos trabalhar com o prato mais fundo, para você controlar mais a mistura. Esse prato está um pouco raso. Faz assim, ó, ele não está em ponto de fio ainda, tá? Caindo a colher em pedaços. Então, coloca sempre mais água. Estou usando uma espátula de racha, né, que conta no supermercado. É muito bom para trabalhar com a mistura aqui de tinta, para você depois aproveitar para raspar a quantidade de tinta para aproveitar. Isso que é chamado de pão duro. Aí o papel aqui alcançou 200 gramas. Aí eu estou aplicando a base no papel com um rolo de espuma.